Você e eu precisamos ler mais a Bíblia. Você e eu precisamos ler mais os livros da editora. Gastem menos tempo no WhatsApp, menos tempo com a televisão, menos tempo no Instagram, menos tempo no Facebook. Essas coisas são boas. Você sabia que o brasileiro é o vice-campeão do mundo em tempo, eu vou usar esse tempo, essa palavra, desperdiçado em mídias sociais? O campeão é o filipino. O filipino, em média, gasta 2 horas e 50 minutos por dia nas redes sociais. O brasileiro gasta 2 horas e 40 minutos em média. Alguns mais, outros menos. Aí eu não tenho tempo para orar, eu não tenho para ler a palavra, eu não tenho tempo para ler os livros. Mas para o WhatsApp tem tempo, 2 horas e 40 minutos. É isso que o anticristo vai explorar. Nós não estamos fundamentados mais na palavra, na economia de Deus. A gente dá mais atenção. Pode ver, irmãos, nos cultos evangélicos hoje, é pouca palavra, em maioria. Ainda, graças a Deus, ainda tem aquelas igrejas cristãs que focam na palavra. Mas a grande é só nessas coisas, de testemunhos, de milagres, de curas, expulsão e assim por diante. Isso é atualíssimo, é o que está acontecendo hoje. O misticismo invadiu a igreja cristã hoje. E eu vejo com preocupação que alguns dos irmãos da vida da igreja estão seriamente afetados. Gostam dessas coisas, mas tem pouco fundamento da palavra. Eu quero encorajar vocês a ler mais a Bíblia. Eu vou contar para vocês uma historinha. Se é verídica ou não, não vem ao caso, mas se aplica e é real na vida real. Um casal convidou um pastor muito querido deles para jantar. Era só o casal e o pastor. E a esposa preparou aquela comida. E a esposa então decidiu servir a comida com os melhores pratos e melhores talheres. Daí ela tirou das suas gavetas ali os talheres de prata que ela tinha. Daí colocou lá garfo de prata e faca de prata de tudo. Daí serviu aquele jantar gostoso. Depois serviu a sobremesa. Quando terminou, o pastor foi embora, agradeceu e assim por diante. Daí a esposa juntou as coisas, foi lavar a louça. Daí quando foi guardar a louça, guardar o garfo e a faca, um garfo e uma faca, chegou lá, uma faca, ué, faltou um garfo. Daí foi debaixo da mesa procurar aqui, disse, será que jogou no lixo? Procurou no lixo, não tinha. Daí chamou o marido, o pastor roubou o nosso garfo. O marido fala, que é isso, querida? Não, me ajuda a procurar então. O marido também ajudou a procurar, não encontrou. O pastor levou o garfo. Daí passou um ano inteiro. No ano seguinte, na mesma data, o marido quis convidar o pastor de novo. A esposa, não, ele não vem mais, ele roubou meu garfo. O marido falou, você não tem prova. Vamos convidar. Tá bom, convidou. Daí o pastor foi lá comer de novo. Só dessa vez a esposa não pôs os melhores talheres, não. Ela pôs o talher comum. Daí serviu e ela, enquanto comia, ficava observando o pastor. Daí serviu a sobremesa, daí a mulher não aguentou. Daí falou, sim, tá, queima a roupa. Pastor, por acaso o senhor levou o garfo no ano passado? Pastor, minha irmã, que é isso? Eu não levei, não. Pois é, ficou faltando garfo depois que foi embora. Pois é, minha irmã. Eu peguei o garfo e deixei dentro da sua Bíblia. Vou aproveitar e tomar um pouco de água aqui. Isso mostra o quê? Ela não leu a Bíblia o ano inteiro. Se tivesse lido a Bíblia no dia seguinte, já teria encontrado o garfo.
Irmãos, a Bíblia revela Cristo.